Fala galera, tô aqui de novo e já estou aqui faxinando. Olha só. Ó, já molhei a parede toda pra poeira. Já lixei ela, já molhei a parede toda. Tá eu e minha mãe aqui lavando tudo, tá? Olha a janela, gente. Tá limpinha, mano. Acabei de esfregar ela todinha, tá limpinha. Ainda não botei meu ar-condicionado, mas vamos que essa parte 3 aqui tá top, tá? Tá top de sujeira, isso sim. Ó, já limpei essas tomadinhas ali. Tá? Que tava sujo de tinta. Só não vou limpar isso aqui, tá vendo? Vou deixar assim mesmo, dando assim. A minha janela tô orgulhoso, tá limpinha. Nossa, tava imunda. Aqui, ó. Botei a borracha aqui. Já limpei. Tá eu e minha mãe aqui, ó. Bonitona. Entra! Olha isso, gente. Vamos lá. Que é isso aqui? Aqui, encostou em algum lugar aí, ó. Ali atrás. Gente, eu e minha mãe já limpamos, tá bom? Ó. Ai, meu chão limpinho, eu que tô sujo. A parede tá voltando a secar, porque assim que ela secou, eu lixei e molhei ela de novo, né? Pra poeira baixar. O teto tá até um pouquinho molhado ali, ó. Viu? A gente ainda vai limpar esses cantinhos do teto aqui, tá vendo? Sujou ali. Ainda vai limpar. Com um paninho mesmo e cloro. Agora eu tô limpando minhas coisas e colocando pra cá. O guarda-roupa tá ali no corredor. E eu vou trazer ele aqui pra dentro agora, limpar. E é isso, gente. Vamos de arrumação agora. O ventilador tá fazendo um bom trabalho, secando o chão. Vamos que vamos. Então, pessoal, já coloquei minhas coisas aqui dentro com a ajuda da minha mãe. Ela me ajudou muito limpando minhas coisas aqui comigo também. Tô organizando a minha mesa aqui agora. Tô organizando meu guarda-roupa, guardando algumas coisas. Tem muita bagunça minha ainda em cima da cama. Após eu terminar, eu vou varrer o chão, colocar uma roupa de cama legal ali, né? E aí eu volto pra mostrar pra vocês o resultado final, acabado, quarto limpo e arrumado. Mano, até rimou. Não, eu sou o mestre da rima aqui nesse canal, papo reto. Bom, pessoal, terminei. Já até tomei banho. As coisas estão tudo arrumadas já. Vou mostrar aqui pra vocês. Olha lá, eu já coloquei o ar-condicionado. Eu vou fazer só a ligação dele ali rapidinho ali fora. E vou ligar, porque hoje vai ficar gelado aqui. Olha, galera, eu adorei. Esse é o resultado. Meu quarto já tá arrumado. Sabe o que eu tava pensando? Eu adoro esse negócio de planta, só que eu não gosto de planta verdadeira, eu gosto de planta artificial. Vou ver se mais pra frente eu compro três coisas aqui pro meu quarto. Primeiro, um LED que vai pegar no contorno assim do quarto inteiro. Ó, tá vendo? Eu vou colar em volta do PVC todinho, igual essa lâmpada minha aqui que vai vir com esse controlinho aqui, ó, tá vendo? Ó, que vai mudar de cor. Segunda coisa que eu quero comprar pro meu quarto, uma planta artificial para colocar naquele canto lá. Essa é a primeira vez que eu coloco a minha cama de casal no meio do quarto, no meio. Terceira coisa que eu quero comprar, um tapete, aquele bem peludão. Eu quero um tapete cinza, tipo estilo minha janela, porque vai combinar muito, olha só, estilo minha janela, estilo minha cortina da janela, que foi lavada, tá? Tá lavadinha. Minha mãe lavou, tá top, chega, tá até brilhosa, mano, olha só.
Que top, tá muito, muito bonita. Minha janela tá limpinha, cara. Olha só, dá gosto de ver, mano. Adoro, adoro meu quarto assim, arrumadinho, sem bagunça. Bom, ali tá a minha mesa que eu tô ouvindo umas músicas aí no Spotify. Aqui é o meu canto gamer, tá? Pra quem não sabe. Eu tenho esses negócios aqui, galera. Deixa eu mostrar pra vocês. Calma aí, deixa eu colocar em ordem aqui. Aí, ó. Triângulo, X, quadrado e bolinha. Eu vou colocar isso ali em cima, ali, ó. Tá vendo? E os meus quadros eu vou botar aqui, tá? E aí vai ficar assim, galera. Quero saber o que vocês acharam. Tá esse pano aqui, o forro em cima do PS4. Isso aqui é minha calda de morango que eu fico bebendo, que eu sou viciado em doce. E é isso. Aqui é minha cadeira. Minha cadeira gamer. Não sei se vocês já viram, mas tá aí. E é isso, galera. Deixa eu sentar aqui nela aqui rapidinho, que vai ficar meio. Não sei se essa cama vai ficar muito bom aqui não, mas tamo junto. É isso aí. Se você gostou do vídeo, se você gostou dessa transformação aqui no meu quarto, cara, deixa o like. E me segue lá no meu Instagram, nos meus dois Instagrams, e se inscreve nos meus dois canais, esse e o BRJ Consoles. O link vai estar na descrição do vídeo. Valeu? Vou ficando por aqui. Muito obrigado. Tchau, tchau.